Bom dia, Deus! Vai estar Elias e Acabe no alto monte. Elias olha para Acabe e vai dizer: Acabe, se eu fosse você, ajuntaria tudo e dava fora daqui. Aí Acabe vai dizer: por quê? Elias vai dizer: eu tô vendo uma pequena nuvem do tamanho de uma mão de um homem. E aquele é o sinal de que vai vir uma grande chuva por aí. Vai na meteorologia, para chover bastante, o tempo tem que fechar. Mas naquele grande dia, uma pequena nuvem que vai trazer uma pancada imensa. Pai, quem me vê pequeno, não imagina a quantidade de chuva que eu vou trazer. Quero te agradecer, pai, por esse potencial que o Senhor me deu. Pelo tamanho, mas pela quantidade de chuva que tá aqui dentro, que precisa ser posta para fora. Quero te agradecer por tudo e obrigado.